Muito bem, então, uma salva de palmas para a banda da Associação Cultural de Vila Real de Santo António. Estamos neste momento com 168 quilos e 500 gramas. É, então, o peso que esta peça de atum já tem, Luís Camarada, 168 quilos e 500 gramas. É verdade, José Luís Costa, neste momento 168 quilos e 300 gramas é a obra.